O que um alienígena azul feito em laboratório para destruir cidades e uma pequena menina vaiana tem em comum? Essa é a pergunta que o filme e Stitch busca responder em uma das animações mais conhecidas e tocantes da Disney. <music> Apesar de começar no espaço, a trama do filme se desenrola principalmente em uma pequena cidade no Havaí, um conjunto de ilhas conhecidas pela sua bela paisagem tropical. A história gira em torno da pequena Lilo, que vive com a irmã após a morte dos pais, e Stitch, um extraterrestre azul que escapa da prisão após ser criado em um laboratório como uma arma de destruição em massa. Após a fuga, Stitch é adotado por Lilo como um cachorro, e os dois se metem em muitas confusões enquanto E.T. se adapta à vida na Terra e tenta fugir dos outros alienígenas enviados para capturá-lo. Enquanto isso, a irmã mais velha de Lilo, Nani, tenta equilibrar várias responsabilidades novas ao mesmo tempo em que luta para manter a guarda da irmã. O filme rende muitas risadas e momentos divertidos, mas seu ponto mais alto é a forma como aborda seus dois personagens principais, e a relação entre eles. Mesmo com inúmeras diferenças, Lilo e Stitch são unidos pelo sentimento de exclusão e o desejo de formar uma família após a pequena perder parte da dela. Afinal de contas, Lilo e Stitch é uma história sobre família, ou Ohana, termo havaiano que se popularizou mundialmente graças ao filme. Ao entender o que é ter uma família, Stitch consegue ir contra a sua natureza e cuidar ao invés de destruir, e finalmente encontra o seu lugar ao lado de Lilo e da irmã da protagonista, Nani. O filme se assemelha a outros longos de ficção científica a usar temas como espaço e alienígenas como grandes metáforas para abordar assuntos humanos, mas consegue fazer isso de forma divertida e leve. Não espere nenhum planeta dos macacos com suas reviravoltas e grandes lutas ou um 2001 uma no espaço, mas o filme ganha muito mérito por essa abordagem diferente. Lilo e Stitch também é uma das poucas animações da Disney que ocorrem na nossa realidade, excluindo os alienígenas, claro e por isso consegue abordar questões como perdas familiares, disputas por guarda e bullying com bastante propriedade e atualidade. E além disso, os fãs do cantor Elvis Presley com certeza terão uma surpresa ao ver várias referências a um dos maiores nomes do rock da história. E agora? Faz tudo que você já aprendeu! Mas seria tão legal, você nem imagina o quanto eu preciso trabalhar! É contigo! O filme foi lançado em 2002 e é dirigido e escrito por Chris Sanders e Dan DeBlois. A dupla se juntou novamente em 2010 para lançar a franquia Como Treinar o Seu Dragão. E Sanders também dirigiu a animação Os Cruts, indicado ao Oscar de Melhor Animação em 2003. O filme também é ganhador do Annie Awards de Melhor Voz em Filme de Animação. A dublagem brasileira, por sinal, é muito boa, e não fique se achando estranho caso sinta alguma semelhança entre a risada de Stitch e do Coringa de Batman, o Cavaleiro das Trevas. A dublagem de ambos é de Márcio Simões, que também dá voz ao gênio de Aladdin. Outro aspecto muito interessante do filme é que ele dá uma amostra da vida no Havaí, em especial da cultura das ilhas. A trilha sonora do filme é original e composta em conjunto com havaianos, com várias músicas no idioma local. Uh... Stitch é um daqueles filmes que, se você não viu quando era criança, tem que ver imediatamente. Divertido, tocante e um ótimo jeito de dar uma distraída necessária hoje em dia. Para quem tiver interesse, o filme está disponível na plataforma de streaming Globoplay. Aproveitem. E nunca se esqueçam. abandonar ou esquecer. Matéria e edição por João Pedro Malar, Trechos do filme da Disney Studios